チャードンズ。ギガムビー。ダーン。これギガ。マシ。お待たせ。はい。いただきまーす。どう？美味しい？あのソースみたいなないかけたっすよ。甘いの？甘いソース。甘いのかける？甘辛がうまい時あるの？うん。あ、それわかる。甘辛かなみたいな。ストップ言って。俺もちょっとそれ甘辛で。ストップ言って。ストップ。ストップ言うてやめへんじゃん。おるおる。私です。いただきます。はい、いただきます。春巻き暑いからね。やけど専用。あざーす。なあ、どうだい？ほんまや。Diga com quem anda que eu posso no teu lugar. Respeito é a base de toda humanidade. Ensina o teu moleque antes que ensine a maldade. Maldade que se faz, maldade que se paga. Se paga com sangue na camisa perfurada. Perfurando o moletom, perfurando o coração. Estolando no asfalto todos os sonhos de pisão. Maldade que se aprende, maldade na minha mente. Maldade que se pratica, maldade que assassina. Maldade que se prende, maldade que se compra. Maldade que engana, maldade que te manda. Tornado a morrer, escolhe a você. Escolha o inferno que ele chega até você. しておりますよ。うん。なんかワイランパー気味やけど、ちょっとワイだよな。あ、そうだ。あのかいな。そうだ。あっちブービーも。もうスタウトもちょっと広めた。結構だ。よ。よ。よ。肩ポチ膝。めっちゃ怒るやつ。あれで早いか。
あとダメですね。花が。お。いや、朝入ってて、マジ